Último dia. E vamos, que vamos. Vamos. Oi, Dani. Nós faremos uma pequena basque nesse cara volante hoje. Eu acho que a gente vai todo mundo lá, gente. Indo agora para a última apresentação, Carmen. Seja muito bom. Seja muito bom. Vamos lá. E vamos? Galerinha toda ali atrás. Thank you.
eu sou ignorada com sucesso. Ele não quer falar. Eu vou fazer ele falar. Decidiu falar. Vai, fala. Então, eu achei muito bonito, bem diferente daquele da outra vez. E eu gostei muito da Clara, que a Bruna fez, me surpreendeu bastante. Eu gostei muito da Fada Açucarada. Só da personagem, porque a pessoa na vida real, eu não sei. O que mais? Eu gostei das ratas, ficou bem legal. Eu gostei muito. Dos soldados também ficou muito legal. Que mais? Ah, eu gostei de tudo. Da Valsa das Flores, estava muito lindo, tinha muito movimento. Que mais? Ah, foi isso. Eu gostei de tudo. Gostei mesmo. Aê! Eu sou do espetáculo. Foi bem dançante. Olha o Papai Noel. Ali. Ele não tá vindo pra cá. Ele desistiu. Vamos embora. Demir, dá tchau. Dá tchau. Valeu, amiga. É nóis. É nóis. Dá tchau, Dani. Acabou o quebra-nove. Dessa vez, né? Aquelas coisas que eu vejo. Dá tchau. Tchau, amor. Feliz Natal. Feliz Ano Novo. Dá tchau. Quem falta dá tchau. Tchau, tchau, tchau. Tchau, Brenda. Ah, é, tá todo mundo pedindo, mas tá tudo diferente. Isso, eu não tô. Mentira. Tchau. Tchau. Tchau, Wendy. Oi, tchau. Oi. Tchau, tchau, Dean. Tchau. Bia, tchau, Bia. Nossa, Bia. Bia, tchau, Bia. Tchau. Depois do outro dia. Quem mais falta? Quem mais salta? Quem mais salta? A Bruna entrou, você falou pra ela tchau? Tá não, vai lá. Cadê a Bruna? Lá atrás. Tchau, tchau. Tem muitas pessoas. Bruna, dá tchau pro vlog. Tchau. Acabou. Cai nas coisas aí, gente. Segura, gente. Tchau, gente. Tchau. Carol, meu braço tá deslocado. Dá tchau pro vlog. Tchau, dá tchau. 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 Eu já falei, tchau. Tchau pra você, tchau. É a companhia negra. Dá tchau. Tchau, tchau. E é isso, acabou. A gente tá no meio do shopping. Eu tô Jamison, gente. Já que você deu o time, meu parceiro. Grande, tchau. Jamison, não. Gente, olha aqui o Jarvis. Olha o Jarvis, pra quem não sabe. Ele foi bailarino da Joelma do Calypso. Famosíssimo. Olha o Jarvis. O que você vai fazer agora que ela separou? Então, vou dançar com o Chibinho agora. Dá tchau, Jean. Vou tentar fazer igual. Ai, nossa. Vamos embora, tchau, linda. Tem que focar em você.